tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula de educação física em casa. Caprichem, hein? Então, turma, nossa proposta do dia será o movimento de golfe. Já ouviram falar nessa atividade? Vamos precisar de um cabo de vassoura, de uma bolinha que pode ser substituída por um outro objeto que vocês tenham em casa. Aqui eu coloquei os nossos cones, mas vocês podem substituir por garrafas, por brinquedos. Só usei esses cones para fazer uma marcação. Por quê? Porque utilizando o cabo, eu vou precisar levar a bolinha em zigue-zague por esse caminho.